Ora, compraste este carro porquê? Tinhas um Ibiza já do aço, em tempos? Yeah. Vendeste? Vendi. Mas ficaste como aqueles caroços. Comprei. Arrasca para ter um carro do aço. Fui pai, amassei uma beca. Mas depois? Tive que ir à Seata outra vez. E como é que era? Estavas aqui numa sala de chuto? Estava enclausurado? Estava a ressacar. Estavas a ressacar e compraste este modelo. Então, e diz-me lá, pelo bafo, o que é que isto tem? Tu compraste o carro? Novo. Novinho, em folhas, gasta a Seat, quer este, pumba! Não. Sem dó nem piedade? Exatamente. É, quer este. E... Escolhi cor. Cor. Deixa aqui. Vem lá, patrão. Yeah. Eu quero assim, ponto final. Yeah. Foi onde fizeste? PKP. PKP foi o quê? Qual foi o pack que escolheste? Pack Super Sport, anulação de FAP e GE, e eletrónico. FAP fora, EGR fora. Não. O controle ainda está aqui a atuar ligeiramente. É fixe. Sim, mesmo assim, olha lá.